regime, cara. Canalhas! Canalhas! Canalhas 1000 vezes! Jamais ia pra você que você não merece. Deixa a família que tu Mas o que é isso? família Mas o que é isso? Mas o que é isso? Mas o que é isso? Ainda bem que ela gravou tudo ali. Que é isso? Ela gravou tudo ali. Mas o que é isso? Ainda bem que ela gravou. É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio que você não vai pra lá, porra! Acabou! Acabou! Tem que dar vida boa pra aqueles canalhas. Eles desculpa que eles fodem nós a vida toda. E daí nós trabalhadores vamos manter esses caras presos a vida boa. E tem que se fuder, acabou! Acabou, porra! É a minha ideia.